Queríamos ter certeza e repetimos a medição mais vezes que o normal. Mas após 5 minutos, já sabíamos que ele não tinha 2000 anos. O sudário de Turim revelou-se uma peça medieval do século XIV. E é o que mostra a datação por carbono 14. O sudário foi datado entre 1260 e 1390. A datação por carbono 14 foi uma revelação surpreendente que chegou às manchetes do mundo todo. O fato científico era de que o sudário de Turim não poderia ser a mortalha de Jesus de Nazaré. Ray Rogers, membro do PPST, sempre se manteve imparcial quanto à autenticidade do sudário. Mas ele era um cientista e, do seu ponto de vista, esta era uma prova final e conclusiva de que o sudário era uma falsificação. Apesar dessa evidência, muitos fiéis continuaram acreditando que o sudário de Turim era autêntico. Mas sua crença foi descartada pela maior parte da comunidade científica, principalmente por cientistas como Ray Rogers. Eu lia coisas que os fanáticos diziam explicando por que a data estava errada. Fiquei irritado e até mesmo zangado. Não acredito em alguém que diz: acho que estou vendo flores no sudário ou acho que estou vendo barquinhos navegando. Nisso eu não tenho fé. Ray Rogers tinha sim fé absoluta nas conclusões baseadas em provas científicas, mas esse pragmático homem da ciência estava prestes a ter a maior surpresa de sua vida profissional. A datação por carbono do sudário de Turim em 1988 concluiu que ele não era a mortalha de 2000 anos que envolveu o corpo de Jesus de Nazaré, mas uma falsificação feita somente no século XIV. Ray Rogers e a equipe do PPST haviam excluído a possibilidade de que o sudário fosse uma pintura ou um relevo tingido. Mas a origem da imagem continuava sendo um mistério. E essa centelha de dúvida era suficiente para manter viva a fé de muitos. Há pessoas que ficaram tão envolvidas emocionalmente no assunto que não aceitam qualquer resultado científico. A sua fé não será abalada por meia dúzia de intelectuais da ciência. Columbus, Ohio. Sue Benford e seu marido Joe Marino estão entre os que acreditam que o sudário é autêntico. Nunca ouvi falar do sudário antes de 1997. Eu estava zapeando pelos canais de TV quando vi a imagem. E senti alguma coisa, uma certeza de que aquele era o rosto de Jesus. Benford diz que essa visão foi a inspiração para que eles encontrassem provas de que a datação por carbono estava errada. Ambos reconhecem que não são cientistas e que não têm formação ou credenciais científicas. Sue administra uma pequena organização sem fins lucrativos que defende um tratamento humanitário para os animais usados em pesquisas científicas. Joe trabalha na biblioteca da Universidade Estadual de Ohio e, no entanto, eles podem ter descoberto uma pista que irá finalmente solucionar o mistério. Veja aqui. Em nenhum outro lugar aparece este verde definitivo, intencional. Trabalhando em casa, com fotos tiradas pelo PPST em 1978, Sue percebeu algo estranho sobre o local de onde foram retiradas as amostras para a datação por carbono. O padrão da trama em zigue-zague, que é consistente em todo o corpo principal do sudário, parece desalinhado fora do eixo. Nossa teoria é de que existe uma mistura de tecido do século XVI e de tecido do século I. Os dados que estamos encontrando no tecido combinam com essa teoria. Sue e Joe argumentam que a datação por carbono está errada porque o pedaço de onde as amostras foram retiradas está contaminado com fibras de uma data mais recente. Segundo esta teoria, algodão do século XVI teria sido tecido de forma invisível entre as fibras de linho do sudário. Um fixador foi aplicado na área remendada e o reparo foi tingido com habilidade para ficar invisível a olho nu. É uma arte que, segundo eles, chama-se retesselagem francesa. Este tipo de retesselagem francesa é mais do que costurar dois materiais juntos. Porque aí você teria tudo de um e tudo do outro. É mais assim.
As pontas são desfiadas no tecido principal e são desfiadas no remendo. Eles são entrançados. Os fios são ligados e entremeados e ficam entretecidos de tal forma que você tem tanto o velho como o novo dos dois lados da peça. Eu ouvi tudo aquilo com ceticismo, mas eles haviam usado fotografias que estavam disponíveis das amostras, tiradas para datação por carbono. E elas foram submetidas a vários especialistas em tecelagem que não sabiam que estavam olhando para uma foto do sudário. E todos esses especialistas, independentemente uns dos outros, disseram: sabe, isso aqui parece retecido. As amostras colhidas para datação por carbono foram retiradas de um canto do sudário, próximo a uma costura. Era uma área de onde alguém parecia haver cortado um pedaço, talvez para vender como relíquia. Portanto, teria de ser reparada. E quando as amostras para o carbono 14 foram tiradas, deve ter ocorrido a mistura dos dois lados. E a menos que você examinasse individualmente cada fio, não conseguiria determinar século 1 ou século 16. O resultado seria, sabe o quê? Algo entre 1200 e 1400. Su procurou anomalias estatísticas nos resultados de datação por carbono que confirmassem a mistura de fios novos e velhos. O que ela descobriu foi um padrão incrível que não poderia ser explicado como coincidência. Analisando os dados que não foram divulgados, a Universidade do Arizona constatou a data mais antiga como sendo 1238 e a mais recente 1430. E a gente pensa, por que essa diferença de 200 anos no laboratório deles? Talvez porque eles tenham um material dos dois lados. Não sabemos com certeza e eles não confirmaram, mas é interessante. Oxford tem a segunda data mais antiga e o pedaço analisado ficava mais próximo da área com mais material do século I. Zurique ficou no meio e adivinha o quê? Ficaram com o pedaço do meio e as datas do meio. Em 2000, Su e Joe apresentaram um ensaio em Orvieto, na Itália, detalhando a sua teoria de que algodão medieval teria sido usado no canto danificado do sudário. Como era de se esperar, ela foi imediatamente descartada pela comunidade científica. Um cientista em particular ficou indignado. Uma das coisas que incomodava Ray era o fato de que eles não eram cientistas e, portanto, não levou os dois muito a sério. Eu acho que na época ele pensou que nós éramos fanáticos. E provavelmente, várias vezes depois. Eu já havia desistido do sudário. E foi mais ou menos nessa época que os fanáticos começaram a propor maneiras infindáveis de desacreditar a datação. Aquela foi a gota d'água. Eu recebi uma ligação do Ray. Ele disse: mas o que é isso? É baboseira. Em 5 minutos posso provar que estão errados. Respondi: bom, Ray, fique à vontade. Ray Rogers ficou surpreso com o que descobriu no seu laboratório. Na sua opinião, Sue Benford e Joe Marino estavam certos. Em 1988, a ciência declarou que o sudário de Turim não poderia ser Jesus Cristo, pois teria apenas 700 anos. Sue Benford e Joe Marino apresentaram o primeiro desafio de verdade aos resultados da datação por carbono. Eles acreditavam que haviam provado o erro da datação porque o pedaço de onde foram retiradas as amostras havia sido contaminado com fibras de algodão do século XVI. Para o químico Ray Rogers, membro original do PPST, a teoria de Sue e Joe era fantástica e implausível. Ele não acreditou e disse: isso é bobagem, não pode ser verdade. Foi ele quem disparou a artilharia pesada do PPST. Era o tipo de pessoa que, se não gostasse do que você estava dizendo, descarregava a arma antes que você conseguisse respirar. Ele era um cara que não tolerava, principalmente quem fazia pseudociência. Parece improvável, parece extremamente conveniente. E nem eu mesma acreditei quando descobri. Rogers estava numa posição privilegiada para confirmar ou descartar a teoria. Ray estava com as amostras de 1978 retiradas com fita adesiva da superfície do sudário, mas não eram fibras grandes, eram fibrilas coletadas da superfície. Ele tinha também algumas amostras retiradas do sudário pelo professor Reis, que retirou um pedaço de um canto contíguo à área coletada para a datação por carbono. O que poucos sabiam é que Ray Rogers estava numa corrida contra o tempo.
Ele estava perdendo uma longa batalha contra o câncer. Seu velho amigo Barry Schwartz gravou esta entrevista para garantir que Ray pudesse contar com suas próprias palavras o que ele fez em seguida. Eu li o ensaio e pensei, eu tenho as amostras que podem acabar com essa teoria. Peguei as amostras de Reis e as amostras do sudário e voltei ao trabalho. Horas depois ele ligou e disse, rapaz, olha, eu não acredito nisso. Eles tinham razão. Tem algodão mesmo. E falou, não tem algodão no restante do sudário, mas aqui tem algodão entre tecido. Eles devem estar certos. Ninguém ficou mais chocado que o próprio Rogers. Sua observação inicial parecia confirmar a hipótese de Sue e Joe.